sexta-feira é dia de hambúrguer no Dicas do Chefe. E eu ainda vou mostrar pra vocês um molho especial. Não perca, sexta-feira, no Alterosa em Alerta. Dicas do Chefe. Oferecimento GF, o supermercado de todos. Perfeito Grano, perfeito em todos os detalhes. Manteiga Real, dê um toque de nobreza no seu café. E TV Alterosa, a TV que o mineiro vê.